Olá pessoas, beleza? Meu nome é Júlio César, eu sou o Nerd da Química e bem-vindos a mais um vídeo deste canal, que já é o maior canal de Química de todo o lindo e maravilhoso e perfeito estado do Espírito Santo. E já faz algum tempinho, alguns meses, que eu lancei um vídeo aqui neste canal falando sobre alguns radicais livres coloridos, ou seja, uma experiência inédita no mundo, onde eu sintetizo uma série de radicais livres coloridos e faço uma espécie de arco-íris com esses radicais livres, ou seja, cada uma dessas espécies químicas tem uma cor que corresponde a uma das 7 cores do arco-íris. E uma das substâncias que eu tinha mostrado nesse vídeo do arco-íris de radicais livres era o radical violeta chamado sal de Fermi, que é uma substância que eu tinha os componentes para sintetizá-las aqui nos materiais, porém algumas condições que exigia mais precisão eu não consegui realizar. E com isso eu acabei gastando até esgotar um dos meus reagentes, que era o sulfito de sódio, e aí eu fiquei impossibilitado de fazer essa experiência. Eu estava com dificuldades na época, não consegui comprar o material para substituir aquele que eu gastei, então eu pedi a ajuda de um colega meu, que também é um youtuber de química, chamado Hugo Moraes, do incrível e maravilhoso canal chamado Ciência Chave. Então, ele me mandou um material onde ele faz toda essa reação de síntese, extração e purificação desse radical livre violeta. E no vídeo que eu tinha feito sobre os arco-íris e radicais livres, eu usei apenas uma pequena parte dele para ilustrar esse radical. Porém, como esse vídeo é muito bom, o conteúdo é incrível, eu achei muito lindo, eu resolvi não desperdiçar aquele material que o professor Hugo me mandou. Então, por isso, eu vou exibir ele aqui neste vídeo, todo o procedimento, na íntegra, para vocês verem como que esse radical livre é sintetizado. Então, espero que vocês gostem bastante dessa experiência. Peço que, primeiro, que vocês inscrevam-se aqui no meu canal, também acessem meu site, minha página do Facebook, meu TikTok, também meu Quai, que também tem o mesmo nome do canal, chamado Nerd da Química. E também acessem e se inscrevam no canal Ciência Chave, do professor Hugo Moraes, lá de Pernambuco, que é um canal muito bom. E agora, sem mais delongas, vamos à nossa experiência. Para começar, um becker de água é colocado em um banho de gelo a 0 graus Celsius, e então é adicionado cerca de 2 gramas de nitrito de sódio sólido dentro desse becker sob agitação. E então se adiciona uma solução de 3 gramas de sulfito de sódio em 20 ml de água. Essa mistura então é agitada por mais cerca de 2 minutos, e após esse tempo, ao longo de mais 2 minutos, vamos adicionando gota a gota um total de 1,2 ml de ácido acético concentrado. O ácido acético reage com o nitrito de sódio produzindo ácido nitroso, que então irá reagir com o bisulfito produzindo o precursor do radical livre, o íon hidroxilamina ou disulfonato. Esse composto é incolor, e essa cor acastanhada na solução se deve a um pouco de dióxido de nitrogênio que é gerado pela decomposição do ácido nitroso. Em seguida, após esse tempo, nós adicionamos cerca de 1,5 ml de solução de amônia concentrada para neutralizar a acidez do ácido acético. A adição deve ser bem lenta, sempre com cuidado de manter a temperatura abaixo dos 5 graus Celsius. E agora que essa etapa da reação foi concluída, finalmente nós vamos proceder à oxidação desse precursor do radical livre. E para esse propósito, nós iremos utilizar uma solução de 1,5 gramas de permanganato de potássio em 30 ml de água em meio básico como nosso agente oxidante. A solução de permanganato é adicionada bem lentamente, gota a gota, ao longo de 10 minutos com o auxílio deste funil de decantação. Ela então começa a oxidar o nosso precursor ao radical livre, o sal de Fermi, produzindo também um precipitado de dióxido de manganês. Então, ao término dessa reação química, a solução é filtrada, foi feito um processo de filtração simples com papel de filtro, e assim nós obtemos, no becker logo abaixo, uma solução violeta contendo o nosso radical, o íon nitroso de sulfonato. E agora, finalmente, vai ser feita a etapa de purificação do sal de Fermi propriamente dito, que é o nitroso de sulfonato de potássio. Para isso, se adiciona uma solução saturada de cloreto de potássio em água gelada, e então essa solução é deixada por algum tempo sob agitação a baixa temperatura. O sal nitroso de sulfonato de potássio tem uma baixa solubilidade em água gelada. Dessa forma, uma reação de dupla troca pode ocorrer nessa solução, com a formação do nitroso de sulfonato de potássio, que então se cristaliza e precipita a partir dessa mistura. E um fato curioso e bem interessante é que a cor do sal de Fermi no estado sólido é bem diferente da cor que ele apresenta em solução. Nós podemos ver aqui que o sal de Fermi cristalizado tem uma cor amarelo-ouro, que é muito diferente da cor violeta que nós observamos anteriormente. Essa mudança de cor acontece porque no estado sólido, os ânions nitroso de sulfonato se dimerizam, emparelham os elétrons, completam o octeto e deixam de ser radicais livres. Agora está sendo efetuada uma filtração a vácuo para poder separar o precipitado de sal de Fermi da solução sobrenadante, e esse precipitado é lavado então com um pouco de álcool a 96%, para poder facilitar a remoção da água e de outras impurezas que possam estar presentes. E agora nós
temos aqui o nosso sal de Fremy no estado sólido, que é esse composto de cor amarelada. E agora será preparada uma solução aquosa com o sal de Fremy já purificado. E nós colocamos aqui esse sal em água e nós observamos que no estado sólido ele é amarelo, porém ao se dissolver, a cor da solução volta a se tornar violeta novamente. Isso devido ao fato de que quando em solução, o dímero se dissocia novamente, voltando a se formar o radical livre de cor violeta. Então, essa substância que vocês acabaram de ver, chamado sal de Fremy ou nitroso disulfonato de potássio, ele é um composto químico que ele é estável, mas ele tem um octeto incompleto em algum átomo ali. No caso, pode ser tanto nitrogênio quanto oxigênio, dependendo da estrutura de ressonância desse íon, porque pode ser um ou pode ser outro. Mas, de qualquer forma, um dos átomos que está presente nesse composto está com um octeto incompleto com 7 elétrons. Porém, apesar disso, esse composto ele é estável. Assim como, por exemplo, o monóxido e o dióxido de hidrogênio, que também são dois raros exemplos de radicais livres estáveis. O sal de Fremy é um composto que tem um certo caráter oxidante, ele é utilizado em algumas reações como um oxidante suave, em outras como um catalisador. Ele é um composto que, no estado sólido, na forma de sal sólido, ele tem uma cor amarela mais escura, porém, em solução, ele tem essa cor violeta. Isso acontece porque, no estado sólido, os dois radicais livres do sal de Fremy se dimerizam, formando uma ponte peróxido. E aí eles formam essa ligação entre os dois oxigênios, e com isso ele deixa de ser um radical livre e absorve a luz de uma forma diferente, então ele tem uma cor diferente que é o amarelado. Esse composto no estado sólido ele é estável por algum tempo, desde que seja mantido em condições de não ter uma temperatura muito alta, ou umidade também muito alta. Porém, em solução, ele tem uma duração de algumas semanas até ele sofrer decomposição. Ele vai sofrer reação de desproporcionamento, produzindo hidroxilamina ou disulfonato de potássio, que é o composto precursor, liberando, por exemplo, compostos como dióxido de enxofre e óxido de nitrogênio. Ou seja, ele é estável a curto prazo. Você pode fazer esse composto, utilizar ele em algumas reações químicas, porém, uma solução dele, a longo prazo, ela vai sofrer decomposição, refletindo a tendência dos radicais livres de tentar completar o octeto e sofrer alterações químicas para poder atingir o octeto dos átomos e assim tudo ficar mais estável. Então, muito obrigado pela atenção de vocês, obrigado por assistir essa experiência e valeu!